Happy Férias é na ReHap. Traga a criançada pra se divertir de montão com brincadeiras, jogos e atividades. Todo dia, uma brincadeira diferente nas lojas. E mais, boneca Masha com fala por R$ 199,99. Bonecos Liga da Justiça de R$ 59,99 por R$ 49,99. Happy Férias na ReHap é uau!